Bom, galera, eu sei que a gente costuma fazer bastante zoeira aqui no canal, trazer muitos jogos aí pra gente dar risada, pra gente se divertir bastante. Porém, tem certos momentos que a gente precisa falar sério. E esse é um deles. Recentemente, com o sucesso absurdo que tem feito um jogo chamado Friday Night Funk, que a gente tem jogado bastante aqui no canal, que com certeza você já deve conhecer, especialmente se você tá vendo esse vídeo agora, muitas pessoas, e realmente eu digo muitas pessoas mesmo, me pediram para jogar um mod recém-lançado chamado Everywhere at the End of Funk. A imagem que as pessoas me passaram a respeito desse mod é que se tratava de um jogo extremamente perturbador e que basicamente seria uma espécie aí de Friday Night Funk.exe. Porém, contudo, entretanto, eu decidi olhar mais a fundo para trazer um pouco mais de informação aqui para vocês e eu descobri que, na verdade, não era exatamente isso. Era algo muito mais pesado. Bom, antes de partirmos para o que interessa, eu vou pedir encarecidamente para que você já deixe o like no seu vídeo aí, para você não acabar esquecendo depois. E também aproveita para se inscrever no canal se você ainda não está inscrito, porque aqui a gente traz tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa. E eu espero profundamente que esse vídeo gere uma reflexão em você. Esse é o meu intuito principal aqui. Muito que bem, Everywhere at the End of Funk. Basicamente se trata de um mod baseado num álbum de música lançado aí entre o ano de 2016 e 2019, chamado Everywhere at the End of Time. Também traduzido como Em Todo Lugar, no Final do Tempo. Basicamente, esse se trata de um álbum musical aí lançado por um indivíduo chamado Leyland Kirby. E basicamente, a finalidade principal desse álbum é transmitir para o seu ouvinte todos os seis estágios da demência. Que, para você que não sabe, é um termo para descrever os sintomas de diversas doenças que afetam diretamente o cérebro da pessoa. E basicamente afeta a capacidade intelectual, causa perda de memória, alterações das reações emocionais, entre diversas outras coisas. Esse grupo de doenças afeta especialmente os idosos, tá? É uma parada bem comum de acontecer, infelizmente, né? Toda aquela questão de quanto mais velho você fica, mais memória você perde, pois bem, é basicamente isso. De forma extremamente inteligente, esse álbum consegue retratar todos os estágios da demência, desde a fase mais leve, onde as coisas ainda estão progredindo, até a pior fase possível, aonde eventualmente vai causar a morte dessa pessoa. E eu vou falar para vocês, eu ouvi partes desse álbum e definitivamente não foi uma experiência agradável para mim. Então eu já aviso desde já que, caso você esteja de mente aberta e você queira ouvir esse álbum para entender melhor, eu digo que o álbum é extremamente bem feito. E como eu disse, ele possui uma forma muito inteligente de passar todas as fases dessa demência simplesmente por coisas musicais, tá ligado? Às vezes a música fica mais clara, às vezes fica um pouco mais distante, às vezes fica um pouco mais distorcida, enfim, quando você para analisar de fato enquanto você ouve, você fala: beleza, eu acho que é isso que tá acontecendo na cabeça da pessoa que tá ouvindo essa música agora. Agora eu acho que é isso, agora eu acho que é aquilo. Você consegue ir pegando basicamente todas as fases da parada. É bem perturbador mesmo. E bom, como vocês já devem saber, Friday Night Funk se trata de um jogo musical, e é claro que eventualmente veríamos essa parada acontecer uma hora ou outra. Então, sem mais delongas, vamos ver aí do que se trata. Friday Night Funk, Everywhere at the End of Funk. É, pesado. Pesado. Bom, acho que tá funcionando, né? Ok, vamos começar isso aqui. Bom, já dá pra ver que. Ok, eu. Pera aí, calma. Tá, vamos lá, velho. Não tem fundo, a namorada não tá aqui e a tela de título tá completamente distorcida. Caralho, velho. Tá, dá pra ver que a imagem no fundo ela tá diferente, né? Ela tá mostrando o namorado com uma cara. Uma cara confusa, né? Uma cara de medo. Deixa eu ver se eu consigo enxergar melhor aqui no free play. É, só uma coisa, tá? É, esse mod aqui, ele não tem todas as músicas, tá? Não é o jogo inteiro. Infelizmente, parece que a gente só tem aqui basicamente duas músicas, tá? E tem outra parada também que eu vou mostrar para vocês depois, tá ligado? Novamente, para quem quiser baixar isso aqui, eu vou estar deixando na descrição. Créditos ao criador também, obviamente. E basicamente. É, tá ligado? Dá pra ver que todo jogo ele tá com um filtro mais distorcido aqui, certo? Mas ok. É. Definitivamente não é uma música muito adequada pra situação, né? Caralho. Tá, vamos lá. Bora pro Storm Mode.
Apesar de não ter todas as moscas, dá pra você ver que todos os personagens aqui, pelo menos no menu, eles foram afetados, né? É mais ou menos como se o boyfriend, né? Se o namorado, ele tivesse meio que esquecido a cara das pessoas. Isso me lembra bastante, cara, o Undertale. Tá ligado? Sem querer dar muito spoiler, mas no final pacifista do Undertale, acontece uma parada parecida, onde os rostos dos personagens ficam dessa forma e meio que eles vão lembrando de você, uma parada assim, tá ligado? Mas é bem pesadas as implicações, tá ligado? Dá pra você ver que o namorado, ele tá completamente distorcido. Então, vamos começar com o tutorial aqui. Eu acho que é só o tutorial que funciona. E, novamente, tem um outro mod que a gente vai ver depois, que tem outra música. Mas parece que tem um diálogo na sexta semana também. A gente vai ver certinho, vamos lá. Nossa, velho. Os quadros no fundo, eu acredito que eles sejam do álbum, tá ligado? A parede também. Essa música é completamente nova, não tem nada a ver com o tutorial. Dá pra você ver que até quando você acerta, as notas ficam meio distorcidas. E, mano, olha a cara do namorado, tá ligado? Ele tá com uma cara de que, tipo, não tá entendendo o que tá acontecendo. Tá ligado? E essa música que tá tocando, ela tem um ar mais anos 40, anos 50, tá ligado? Como se a pessoa que tivesse hoje viva, e quando você erra também, ele some completamente, ó. O ícone dele some completamente, ele fica 100% distorcido. É meio que como se fosse uma pessoa idosa, de fato, lembrando das músicas daquela época, tá ligado? E tivesse aos poucos esquecendo o que tá acontecendo, tá ligado? Isso é muito pesado, velho, desculpa. Isso é muito pesado, cara. Isso é muito pesado, cara. Eu não tenho muito o que falar, tá ligado? É só ouvir a música que vocês vão entender, basicamente, mano. Sinto que a música tá ficando um pouco mais distorcida, um pouquinho mais distante, tá ligado? Uma música, velho. Uma música, tá ligado? Uma música, mano. Eu acho que as outras realmente não tem, tá ligado? Vamos ver. Vamos dar uma olhada, né? Não custa ver. É, dá pra ver que aqui já... Eles já não colocaram a música, tá ligado? Já não colocaram a música. Eu vou perder proposital aqui. Muda alguma coisa? Muda, a música também é diferente. Caralho, mano, vai tomar no cu disso aqui, velho. Vai tomar no cu disso aqui, mano. Tá, eu não queria exatamente entrar no retry, tá ligado? Apertar o R aqui, eu consigo já sair. Vamos então na sexta semana e vamos ver o que que muda, porque o próprio bloco de notas aqui do criador, inclusive, Deixa eu só já informar pra vocês quem são os criadores aqui, né? Os agradecimentos especiais aqui. Bird Bonazza, Leyland James Kirby, por o compositor do álbum, da onde foi inspirado esse mod, né? E a arte, né? Toda essa arte que vocês viram foi criada por Ivan Seal, tá ligado? Enfim, mano. É foda, tá ligado? Tá, vamos lá. Semana 6. Semana 6, que é a semana do senpai lá, né? Que tem toda aquela caixa de diálogo. Pelo que eu vi, a caixa de diálogo é diferente também. Ah, uma nova fada veio em busca de um amor verdadeiro. Você percebeu que também que a namorada não tá aí, tá ligado? Você percebeu isso também, né? A namorada não tá. Ela não existe aí. Tá ligado? É só o namorado. É como se ele realmente tivesse, de fato, esquecido tudo. Tivesse numa fase mais avançada de demência, tá ligado? Quem é você? Do que você está falando? Isso já é diferente. No jogo original ele só fala bebop, bebop, aí já tem uma caixa de diálogo, de fato, tá ligado?
uma serenada entre cavaleiros vai decidir aonde o coração dela vai residir, né? Mas não tem nem ela, tá ligado? A namorada já não tem mais aqui. Onde está minha namorada? Quem é minha namorada? Claramente o cara ficou confuso, né? Peraí, desculpa, perdão, eu pulei uma caixa de diálogo aqui. Deixa eu restartar a música aqui. Eu sempre queria eu skipei a última caixa de diálogo, tá ligado? Eu fiquei meio... Por que eu não consigo gritar por ajuda? De fato, a música não muda mesmo. Puta que pariu. Cara, honestamente, não tem muito o que falar a não ser o que eu já falei, tá ligado? É uma parada que realmente pega, velho. Não sei se pega em vocês, mas em mim pega muito isso, tá ligado? Puta, acho que todo mundo provavelmente deve ter medo de, tipo... De perder a essência da pessoa, de esquecer a pessoa que é, de esquecer as pessoas que estão próximas de você, a família, tá ligado? Bom, galera, esse mod que a gente vai jogar agora se chama Forgotten Bo Pibó, tá? Que, pra quem não sabe, é a primeira música do game aí. E, basicamente, esse mod simplesmente inclui a música... do primeiro game com base no mod anterior que a gente acabou de jogar, tá? Só que esse mod aqui, especificamente, ele foi feito por outra pessoa. Ele foi feito por um cara chamado Angel the Gamer, tá? Cujo link eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição também, pra vocês baixarem e verem por si só. Eu meio que mesclei os dois mods pra que fizesse mais sentido, tá ligado? Porque, basicamente, o mod que o Angel the Gamer fez, ele substitui somente a skin do pai e troca a primeira música e as primeiras notas, tá ligado? Então eu mesclei os dois... Pra fazer mais sentido e pra ficar mais bizarro ainda. Eu sou um sádico filho da puta, velho. Tá, vamos lá então. Vamos entrar no Story Mode. Na verdade, vamos no Free Play. Porque é mais fácil aqui. E finalmente temos aqui a primeira música disponível. Pelo que eu entendi, a premissa dela... É como se de fato o protagonista tivesse esquecido a primeira música e ele estivesse tentando se lembrar dela, tá ligado? Então é... Enfim, é... Vambora, vai. 3, 2. E a namorada ainda não tá aí. Obviamente, né? Por conta do mod anterior. E é como se fosse um figmento do pai, tá ligado? Ué. Nossa, não tem nota pra gente. Eles tiraram algumas notas. Ah, não, tem. Caralho, caralho, caralho. Mano do céu, velho. O que uma edição não faz, né? Mano, o que tá me quebrando é a cara do guri, tá ligado? A cara dele tá me quebrando, velho. Você vê que ele esquece algumas notas, por isso que a música ela fica completamente bizarra, tá ligado? É realmente um complemento pro mod anterior pra deixar as coisas ainda mais pesadas, por assim dizer, tá ligado? Inclusive, eu não sei se essa é a intenção mesmo, mas parece que eu tô numa casa de repouso, tá ligado? Com um sofazinho, a mesa. Eu tenho uma impressão que eu tô numa casa de repouso, tá ligado? Eu não sei se realmente o pai tá aí ou se é só o guri tentando se lembrar, mano. Mas ele tem uma voz totalmente melancólica, tá ligado? Olha o ícone dele ali embaixo, não tinha reparado. Olha o ícone do pai, velho.
Eu não quero mais jogar isso não, velho. Não quero mais jogar isso não, na moral, velho. Você vê que às vezes ele lembra das notas, mas na maioria do tempo é simplesmente um monte de coisa jogada, tá ligado? Que mod pesado, vai tomar no cu, cara. Que mod pesado do caralho, velho. Bom, literalmente no momento que eu estava editando este vídeo, me surgiu aí mais um vídeo deste mesmo cara que fez aí esse último mod que a gente jogou, desta vez chamado Quem é Pico, tá? Pra vocês que não sabem, no jogo original, o Pico é o segundo adversário que você enfrenta lá, e, honestamente, é o que tem as músicas que eu mais gosto do game, tá ligado? Então, parece que ele lançou isso recentemente. Pelo que entendi, ele tá pra fazer um projeto completo, tá ligado? Então, muito provavelmente, na data que vocês estão vendo esse vídeo, alguns dias depois disso, mais mods serão lançados a respeito disso, tá ligado? Mas, até o presente momento, isso foi o que foi lançado. Então, decidi baixar aqui e mostrar pra vocês aí, pra que a gente tenha uma experiência um pouco mais completa, tá ligado? Bom, eu acredito que seja a música Pico que tenha sido substituída, certo? O resto dá pra ver que não foi. Tá. Realmente essa música já deu pra ver pelos chiados e pelas interferências. Então vamos dar uma olhada. Nossa, muda até o cenário do bagulho, cara. Mano, muda até o cenário do bagulho. Tipo, realmente o Pico ele fica meio apagado também, né? Então dá pra ver que o namorado ele não se lembra de quem é o Pico. Ou, assim, eu vi algumas interpretações diferentes, tá? Ou simplesmente o namorado tá tentando se lembrar de quem é o Pico, ou seria basicamente o Pico na vida real tentando ajudar o namorado a se lembrar das coisas, tá ligado? Eu errei de besteira aqui que eu tava falando, mas enfim. Dá pra ver que a cara dele tá meio derretida, tá ligado? Brother, eu acho que a interpretação disso aqui você pode levar da maneira que você achar mais adequada, tá ligado? Eu interpreto que, sei lá, isso são somente figmentos da... Ó, dá pra ver que até o metrô ali atrás é apagado, velho. Esses são figmentos da memória do Pico. Do Pico não, perdão, do namorado. Que estão basicamente se... Basicamente, ele tá tentando se lembrar de coisas da vida dele, tá ligado? E ele não consegue exatamente lembrar com clareza, então é por isso que é tudo um pouco mais apagado. E a música é, tipo, completamente distorcida e com uma certa lentidão melancólica, tá ligado? Então isso é bem bad. Isso aqui só tem duas dificuldades, tá? Eu acredito que tem o modo easy e o modo normal, mas eu tô jogando normal porque... Enfim, né? Dá pra ver que é a mesma música, só que, mano, ela é, tipo, muito pesada, tá ligado? Mano, esse é um mod com muito potencial, velho, porque... Não é só, tipo, uma porra de um Friday Night Funk.exe, ele levanta... É espaço, assim, pra você refletir e você pensar muito, tá ligado? É uma parada muito profunda, velho. E, assim, tipo... Pra mim, especialmente, cara, é um bagulho muito... Muito tenso, assim, tá ligado? Mas, enfim, vamos até o final, né? Já tamo aqui, tá ligado? Já tamo aqui, né? Caralho! Tá invertida essa música, velho, é a impressão minha. Agora ele tá esboçando alguma voz. Mano, essas vozes melancólicas dele, mano. É muito triste, cara. É muito triste, tá ligado? É meio que ele remetendo sobre os tempos de glória dele, quando você para pra analisar a fundo a história, tá ligado? Os tempos de alegria, os tempos que ele de fato cantava, que ele se divertia. É horrível você pensar nisso. Dá pra ver... Olha isso, conforme você vai ganhando do Pico, a cara dele vai ficando mais distorcida, tá ligado? Eu acabei de notar isso. Nossa, que, mano, que som horrível. Vai tomar no cu, cara. Que som horrível, cara. Mano, esse som foi horrível, velho. Horrível, cara. Bom. É, eu acredito que... Que realmente seja isso mesmo, tá ligado? É, cara. É.
Bom, eu honestamente não tenho muito mais o que complementar. O que eu tinha pra falar, eu falei no começo do vídeo já. Acho que a experiência já fala por si só. E definitivamente esse foi um dos jogos mais difíceis para jogar, tá ligado? Simplesmente pelo fato de que... é uma parada que mexe muito comigo, tá ligado? Mexe muito comigo, tipo, mano, é um medo muito grande meu de... simplesmente perder tudo, esquecer das pessoas, tá ligado? É uma parada muito triste, tá ligado? Envelhecer tem os seus pontos bons, mas, brother, tem certas coisas assim que do envelhecimento que me assustam muito, tá ligado? E eu espero que vocês usem isso pra refletir, basicamente, tá ligado? Refletir sobre o que vocês têm hoje, pra valorizar, porque a gente nunca sabe o dia de amanhã. A gente nunca sabe quando uma pessoa querida vai embora amanhã, tá ligado? Então é bom a gente valorizar esse dia como se fosse, tipo, o último dia que a gente passa nessa terra, tá ligado? E, enfim, a gente não sabe, tá ligado? É uma grande incerteza que a gente passa nessa vida. Enfim, valoriza as pessoas que estão do teu lado e mostra o quanto que você se importa com elas todo santo dia que se passa, tá ligado? Se você tem algum assunto inacabado, resolva, tá ligado? Resolva, especialmente se for com alguma pessoa mais próxima, algum familiar que cuidou de você, se for alguma briga que é algo que dá pra se deixar passado, pra deixar pra trás, tá ligado? Enfim, cara, é isso, tá ligado? Eu vou me despedindo por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, espero que tenha gerado uma reflexão pra vocês, apesar de ter sido uma parada bem pesada. Falou, galera, beijo, até o próximo vídeo, tchau.